Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping it would save me. Too many times, too many times. My love, it makes me feel like nobody else, nobody else. My love, he doesn't love me, so I tell myself, I tell myself. One, don't pick up the phone, you know he's only calling cause he's drunk and alone. Two, don't let him in, you have to kick him out again. Three, don't be his friend, you know you're gonna wake up in his bed in the morning. If you're under him, you ain't getting over him. I got news. Bom dia, boa tarde, boa noite. Voltei aqui pra cama. Vou ficar mais 5 minutinhos, gente. Brincadeira. Mas tô aqui na cama de novo. Gente do céu, noite passada e segunda e terça fez muito frio aqui. Muito, muito frio. E hoje vai fazer... Tá até sol. Tô vendo sol por ali. Não sei vocês, mas eu tô vendo sol por ali. E... Então vai fazer sol. Creio eu. Creio que vai fazer um dia ensolarado, mas a previsão até quando eu acordei, foi a primeira coisa que eu vi no meu celular, foi que tá fazendo um dia... Que vai fazer um dia bem mais quente do que tem feito. Então é pra glorificar de pé. Mas é isso, gente. Hoje eu trabalho, hoje é o quê? Hoje é terça? Não, hoje é quarta. Tá louca. Hoje é quarta-feira. E... Tá, gente, a semana eu não acredito que hoje já é quarta-feira. Já tá na metade da semana. Passa muito rápido. Mas é isso, gente. Partiu cuidar que eu tenho que tomar café. E não vou fazer nada, gente, hoje na cara. Achei que eu amei esse gatinho. Brincadeira, mas não vou fazer nada na cara. Só vou tomar banho e tomar café e partir trabalhar. Gente, com gelo aqui, ó, como tá a situação dessa manhã na porta da minha casa, gente. Gente... Hoje eu acordei basicamente no horário que só dá pra eu me arrumar e tomar café. Então, gente, eu vou fazer misto quente mesmo. Misto quente, presunto, queijo e vai ser isso. Ah, não vai ser só isso, não. Eu vou botar também, gente, o que? O cream cheese de morango, porque é muito bom. Vai rolar, gente, também, ó, um leite com Nescau até... Já ia esquecendo de pegar o leite. Cafezinho tá pronto, gente, dessa vez. Eu deixei torrar. Ó como ficou, gente, o queijo, como ficou o presunto. E o pão tá torradinho, gente. Deixei 5 minutos. E tá rolando, gente. Meu Nescau, já fiz uma bagunça aqui que eu tava tomando. E é isso, gente. Partiu tomar café. Ainda não escovei dente, gente. Vou mostrar o lookinho pra vocês. Não fiz nada demais. Eu literalmente acabei de tomar café. Mas, ó... Calça jeans e aquela botinha. É. Fiz uma zona, gente, no meu quarto ontem, então não repara. Tá rolando um suéterzinho, uma calça jeans, gente, nem botei cinto. E tá rolando uma bota. Pronto. Esse vai ser meu lookinho de hoje pra trabalhar. E o importante é que eu tô indo, gente, porque eu estou nas últimas. Gente, o trem tá passando bem ali, ó. Só que não vou mais. Ele não vai mais me pegar. Gente, olha esse sol, o céu, um sol, céu e sol, né? Não, gente, sério, que azul mais lindo. Gente, eu tô pensando em ir na corte daqui, né? Solicitar a minha placa, né? Pegar minha placa. Eu ia fazer isso na sexta, porque na sexta eu tô de folga, mas eu acho que vou fazer isso hoje mesmo. Vou dar um pulinho no banco, que se você pagar no cartão de... No cartão de débito, eles cobram uma taxa. Então, vou sacar dinheiro e vou lá na corte depois que eu vou pra casa almoçar. O que que está acontecendo ali, gente? Ah, estão lavando o negócio ali. Gente, esse é o Subaru Outback, mas dos novos, né? O que eu tenho é 1997, mas esse é novo, novo, novo. Não sei que ano, mas é bem novo. Eu já tava na fila, gente, pra renovar minha placa e eu lembrei. Tinha que eu esqueci dentro do carro os documentos que precisa pra renovar. Pra renovar não, pra tirar a placa do carro, né? Ouvi. Precisava, gente, desse negocinho aqui que tem todas as informações do carro. Ouvida. Tá um dia lindo, mas tá muito frio. Tá bem tranquilo, gente, aqui. Não tem muita, é só a próxima. Gente, eu sou muito acostumada que as coisas nesse país são tudo barato, né?
Eu lembro que meu carro foi super barato comprar a placa, porque ele era bem antigo, tipo, foi 30 dólares, 40 dólares, sei lá. Só que por ser mais nova, eu achei que ia ser bem mais caro. Gente, foi 104 dólares. Isso porque eu peguei uma placa que era 5 dólares mais caro. Gente, um carro 0 quilômetro. Pra eu pegar a placa foi 104 dólares. Agora estou indo pra casa, gente. Tô com tanta... Sério, eu tô ouvindo meu estômago roncar o caminho todo. Perdi meia hora do meu intervalo pra resolver isso. Podia ter resolvido depois do trabalho? Podia. Porque a corte fica aberta até 4h30, se não me engano. E eu saio 4 horas. Só que, gente, tá escurecendo tão cedo que quando eu saio do trabalho, eu, no máximo, eu vou pra academia. Mas senão, eu não faço nada. Não dá vontade de fazer nada, gente. Quando escurece e fica um frio do cão. Gente, acho que o almoço não vai rolar hoje. Tem um cara aqui olhando o carro. Ah, eu tô com fome. Ele tá aqui, gente, olhando o wall. Eu tô aqui. Jesus amado, eu estou com fome, vocês não têm noção. Ah, agora meu avô tá aqui também, gente, tá todo mundo aqui e eu não almocei. Do nada, minha casa, gente, cheia de gente querendo comprar os carros, ô vida. Jesus amado, gente, do nada um monte de gente querendo comprar os carros. Eu tenho 10 minutos pra fazer meu almoço, gente, vocês têm noção do que é isso? 10 minutos e eu tô faminta. Faminta, vou tacar uma carne. Eu vou tacar uma carne, gente, no fogo, uns trecos aí, e vai ser isso. Preciso voltar a trabalhar. Jesus amado, não sei o que é isso. Acho que é molho de carne. Mas, ó, já tô aqui com a minha ferramenta. O povo, gente, ainda tá, ó. O povo tá todo no meu quintal ainda, mas eu vou botar a placa do carro, porque a carne tá na air fry, então eu tenho que esperar de qualquer jeito. Minha placa nova, gente. Eu sempre peço isso daqui, ó. Depois eu vou explicar o porquê. Vocês piscaram, gente, eu já tirei. Olha, veio com essa plaquinha aqui, Bill Smith. É a concessionária que eu comprei. Aí eles vendem essa marca, né, GMC, e a Buick, que essa é a marca do meu carro. Almoçando, gente, saladinha, batata frita, né, de cebola e um pedaço de carne, suco. E eu tô dando sorte de estar almoçando, gente, ó. O povo, deixa eu ajeitar aqui o brilho, tá vendo? Meu avô tá ligando aqui o carro pra mostrar motor. Ai, gente, ô vida. Gente, a situação tá tensa hoje. Eu mal almocei e vou levar esse, vou deixar esse pré-treino no carro, porque não, sem condições. Acabei de ajeitar, minha gente, meu pré-treino aqui, porque, sério, tá muito difícil hoje. When the working day is done, old girls, they wanna have fun. It's all they really want, it's not fun. Indo pra casa agora, gente. E eu confesso pra vocês que eu tô indo pro crossfit, né? Vou chegar em casa, vou me trocar e vou pro crossfit. Gente, eu tô morrendo de cólica. Morrendo de cólica. E é meio desanima, né? A galera que tem cólica pesada sabe que desanima ir pra academia quando você tá com cólica. Mas, gente, eu me sinto tão bem depois do treino. Então, vale a pena dar aquele esforço pra ir com cólica, porque quando eu saio do treino, eu saio sem cólica. Então, é isso, gente. Não vai ter migué. Vou pra academia com cólica mesmo. É, o vozinho até que me falou no horário do almoço que ele ia levar o Toyota pra casa dele, né? Porque a gente vai vender. E ele que vai lidar, gente, com esse negócio de venda, de pessoas olhando o carro. Então, o Toyota não tá mais aqui na frente de casa. Vocês piscaram e eu já tô com meu tênis fitness, calça fitness, blusa fitness. Partiu treinar. Tô aqui naquele sinal, gente, de 10 minutos. De 10 minutos, já de 5 minutos, mas são 4h23. Então, acho que eu vou chegar a tempo, gente, hoje. Tô meio quentinho. Será que eu tô com febre? Não sei, mas eu não tô me sentindo muito bem hoje, não. I can't wait for you to come my way. I've been far away, but I keep running just to find a way to you to end. Ai, que dia. Gente, eu mexi nessa espinha quando eu cheguei em casa. Tá horrível. Mas é isso, hoje até que não tá, nem sei quanto tá fazendo, gente. Mas quando sai de 3 graus, menos 5, pra 10, 8, 7, o que for, tá bom. Então hoje não tá, eu espero que a gente não tenha que correr aqui fora, gente, porque odeio correr. Mas é isso, gente, partiu o treininho de crossfit e eu não tô sentindo cólica.
Graças a Deus. I just found out the only reason that you're loving me was to get back at your ex-lover. But before you leave, usually I will never even care. Baby, I know she's creeping, I feel it in the air. Every night and every day I try to make you say, but your savage love, did somebody break your heart? Looking like an angel, but your savage love, when you kiss me, I know you don't give two fucks, but I still want that. Your savage love, your savage love, love, love. Saindo do treino agora, gente. Confesso que hoje foi mais. Não teve corrida, assim. E, na verdade, teve muito cardio antes da gente carregar peso, mas não suei tanto hoje, não. Graças a Deus, porque eu não tô afim de lavar meu cabelo. Apesar de que eu estou um pouco descabelada. Mas é isso, a gente partiu casa. Não sei cadê meu carro, não sei. Eu tô aqui no banco, ó, gente. Naquele que eu vim, sei lá, ontem, antes de ontem. Não sei, mas já tem fila. Tem uma mulher que tá lá, tá parada aqui, ó, na frente do carro, que ela tá esperando a mulher sacar o dinheiro, né? E eu tô esperando dentro do carro. Espero que não apareça ninguém aqui pra ir na minha frente. Mas lembra, gente, hoje eu fui fazer aquele pagamento da placa, né? E, gente, eu achava que custar uns, sei lá, quase $400, uns 300 e pouco. E aí eu saquei $400, sabe? Pra não pagar a taxa, a econômica, né? Que eu não queria pagar a taxa pra passar o cartão de débito. Aí eu tô vindo agora depositar o restante, que só foi $104, o emplacamento do carro. E eu não gosto de ter dinheiro, ainda mais, tipo, $300 na carteira. Tipo, fora que minha carteira ficou bem grossinha aqui, só veio nota de $20. E eu tô aqui, esperando minha vez pra depositar dinheiro. E depois partiu casa, gente, minha dor de cabeça não passou. E eu vou tomar remédio quando chegar em casa. Não queria tomar, mas vou ter que tomar. Tô em casa, gente, ó. Já peguei meu comprimido, porque vou tomar meu remédio pra dor de cabeça, gente. Só, eu ia fazer meu pós-treino, tem muito tempo que eu não faço meu pós-treino, mas eu vou fazer tortinha. Não sei, não tenho. Eu ainda, já tá acabando meu pós-treino, não sei se é por isso que eu tô evitando tomar, mas não é nem isso, gente, eu simplesmente não tô afim de tomar, tô afim de comer, mastigar, gente, no inverno a gente come mais. Então, vou fazer só essa tortinha, tomar meu comprimento, gente, e descansar, porque minha dor de cabeça não passou e acho que meu corpo pedindo pra descansar. Tortinha, gente, que quebra a vida, quebra um galho. Aí eu faço furinho, gente, pra poder botar no micro-ondas. E é isso, gente, em 8 minutos tá pronto. Gente, tortinha tá pronta. Tá rolando, gente. Vai rolar Virgin River. Um flash aqui, sorry. E vai rolar Virgin River, tortinho. E muita, muita preguiça, gente. Já tomei meu remédio pra dor de cabeça. E eu mexi nisso daqui de novo, gente. Isso já sangrou, já. Negação. Mas, gente, eu consegui editar o vídeo de amanhã mais cedo. Então, tá tudo certo. O vídeo de amanhã já tá editado. E eu posso dormir em paz, não vou precisar acordar super cedo pra editar. E é isso, gente, eu vou descansar, que eu estou cansadinha. Se Deus quiser, amanhã eu vou amanhecer sem cólica. E é isso, gente, vou descansar, que eu sou filha de Deus. E até o próximo vídeo. Se você gostou desse vídeo, gente, não se esqueça de deixar seu like, seu comentário, se inscreva nesse canal. E até o próximo vídeo, até amanhã. Beijo, tchau! You call me all friendly, tell me how much you miss me. That's funny, I guess you've heard my songs. Well, I'm too busy for your business. Go find a girl that wants to listen. 'Cause if you think I was born yesterday, you've got me.